Oye, se ha hablado mucho del PSG. Si fuese mujer, yo quería ser você. Si fuese você, no voy a te enganar. Cuidaba de mí. Te amo demais, mas eu não vivo em paz, como eu sempre quis. Muy Só preocupado me no estás, ¿no? falta um pouquinho de amor pra eu viver mais feliz. Se eu fosse mulher, se eu fosse mulher, eu queria ter você. Se eu fosse você, não vou te enganar, cuidava de mim. Bueno, muy preocupado no se te ve, ¿eh, Dani?